Gente, a bichinha tá ali passando friozinho. Vou botar meu celular aqui, viu, amor? Não vou mexer com você. Só botar aqui pra filmar pro meu povo. Eu arrebento a cabeça do dedo, aí eu me aprumo. Ai, gente, tá rebou demais. Chuva é vida, chuva é água. Ai, no Deus! Na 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 na. Ó. Ai, tem uma, é bom demais. É bom demais, acaba uma águazinha por